Olá, meu nome é Albert e esse é o canal do Velho General. Nesse vídeo eu vou comentar um pouco a respeito da visita do presidente Jair Bolsonaro à Hungria, que aconteceu ontem, quinta-feira. Antes de começar, eu peço que você se inscreva no canal, curta e compartilhe esse vídeo, pois isso ajuda a gente a crescer. Mas vamos ao que interessa logo depois da vinheta. O presidente Jair Bolsonaro visitou a Hungria ontem, quinta-feira, 17 de fevereiro. Foi uma viagem curta e, assim como na Rússia, o primeiro compromisso do presidente foi uma participação em uma solenidade de aposição floral na lápide memorial dos heróis húngaros. Depois ele foi recebido pelo presidente da Hungria, János Áder, e eles tiveram uma reunião privada. Na sequência, ele se reuniu com o primeiro-ministro da Hungria, o Viktor Orbán, e o último compromisso dele no país foi uma reunião com László Kövér, que é presidente da Assembleia Nacional do país. Durante as reuniões, os ministros da Defesa do Brasil, Walter Braga Neto, e da Hungria, Tibor Benko, assinaram um memorando de entendimento sobre cooperação no âmbito de defesa. E os ministros das Relações Exteriores do Brasil, Carlos Alberto França, e da Hungria, Péter Szijjártó, assinaram memorandos de entendimento referentes à promoção de ações humanitárias e a gestão de recursos hídricos e saneamento de águas. O Brasil costuma ter boas relações com a Hungria. Em 2011, o governo húngaro divulgou um documento de planejamento estratégico no qual ele incluía o Brasil como uma das prioridades da sua política externa. Em janeiro de 2019, o primeiro-ministro húngaro participou da cerimônia de posse do presidente Jair Bolsonaro. Em maio desse ano, o ministro das Relações Exteriores brasileiro visitou Budapeste. Ainda em 2019, em uma reunião da Comissão Mista Econômica Brasil-Hungria, os húngaros se comprometeram a apoiar e a colaborar com a ratificação do Acordo Mercosul-União Europeia. Lembrando que a Hungria é membro da União Europeia, obviamente, da OCDE e da OTAN. Na América Latina, o Brasil é o segundo maior parceiro comercial da Hungria. Ainda assim, o comércio bilateral é pequeno. Embora o fluxo comercial tenha crescido 33%, cerca de 33% em 2021 em relação a 2020, as exportações brasileiras foram de 62 milhões de dólares e as importações foram de 457 milhões de dólares. Portanto, a gente tem um déficit aí nessa balança comercial. Em novembro de 2020, a Hungria assinou um contrato no valor de 300 milhões de dólares para a compra de duas aeronaves KC-390 da Embraer, que devem ser entregues até 2024. Em 2021, a Embraer inaugurou um escritório em Budapeste, um escritório permanente e um centro administrativo para desenvolvimento de projetos na Europa Central e do Leste. Espera-se que essa iniciativa fomente uma cooperação que resulte em novas iniciativas e novas parcerias na área de defesa e aeroespacial. Conforme o comandante Farinaso já explicou diversas vezes no canal Arte da Guerra, a indústria de defesa depende muito do apoio governamental, portanto, esse tipo de visita é importante em estreitar esses laços, né? Em 2021, os dois países vão realizar eleições, na Hungria em abril e no Brasil em outubro. Tanto Bolsonaro quanto Viktor Orbán são candidatos à reeleição. Por conta disso, há quem especule que essa viagem seria uma demonstração de apoio do Bolsonaro ao Orbán, ao mesmo tempo que o Bolsonaro também busca uma legitimação internacional que o favoreça de alguma forma na reeleição. Nessa visão, ambos os candidatos são de ultradireita. Eu pessoalmente não acho que esse encontro tenha nenhum efeito prático na reeleição de nenhum dos dois. Eu não sou especialista em política nem em marketing político, mas na minha visão, na hora do voto, as pessoas vão avaliar os resultados dos respectivos governos e de que forma isso afetou as suas vidas. Vão pesar se aquele governo foi bom ou não para elas. No caso do Brasil, especificamente, a gente tem aí toda uma conjuntura de confronto interno que as pessoas também vão levar em consideração.
Eu não imagino a Dona Maria da Venda votando ou deixando de votar no Bolsonaro porque ele visitou a Hungria. É, conforme eu comentei no vídeo de ontem, embora muita gente diga que essas visitas do Bolsonaro, tanto à Rússia quanto à Hungria, têm o objetivo de mostrar que ele não está isolado no cenário internacional, isso não invalida a importância das viagens. É importante o Brasil estreitar laços e procurar expandir o nosso comércio internacional e criar parcerias de cooperação em áreas que sejam de nosso interesse. Conforme o Bolsonaro mesmo declarou alguns dias atrás, se o Biden convidar, ele vai para Washington também. E é isso aí. É, a gente assiste diariamente uma tentativa de tornar o Brasil uma espécie de ilha de mediocridade global, né? Nós temos uma certa parcela da mídia que parece não se importar em demolir o prédio porque não gosta do síndico. É, na visão dessa turma, o Brasil seria um páreo internacional e nada do que o Bolsonaro faça tem valor nenhum. Independente do que se diga, o Brasil tem um grande peso, sim, no cenário internacional. E visitas a chefes de Estado e governo são sempre importantes no fortalecimento das relações bilaterais entre os países. Isso não depende da afinidade pessoal entre os governantes. Embora nas declarações e coletivas de imprensa isso obviamente possa ser usado como uma retórica de boa vontade e de afinidade pessoal, o que pesa na verdade é a convergência de interesses. Pessoal, por enquanto é isso. Eu peço que vocês deixem suas opiniões, sugestões e críticas nos comentários do vídeo. Se vocês gostaram desse conteúdo, não deixem de se inscrever no canal, curtir e compartilhar esse vídeo. Inscrevam-se também nos canais parceiros, no Arte da Guerra, no Rogério Anitabliano, dos Irmãos Russo e do Rubens Gonzalez, o Rubem Gonzalez. Nesse momento, o que o Brasil precisa é de união e não de uma guerra ideológica e progressista que só está fazendo dividir a nossa sociedade. Abram o olho. União é o que o Brasil precisa nesse momento. O Brasil precisa de gente que goste do Brasil e que se importe com o Brasil. É isso. Por enquanto é isso. Muito obrigado pela audiência e até a próxima.